Fluminense e gente em Bauru. Thank you.
Entra no gás, sabe? É, eu tô muito satisfeita, mas ainda falta. O nosso time tá numa crescente muito legal, tô gostando muito disso também. Todo mundo que entra sabe a hora, sabe o que tem que fazer. Eu acho isso. Tem que agradecer também a minha recuperação, a toda a comissão técnica e principalmente ao fisioterapeuta. E tô muito feliz de ter efetividade hoje dentro de quadra, porque meu primeiro jogo foi contra a Brasília, mas esse eu fui mais efetiva. Eu acho que é isso. E o time tá numa crescente, tá todo mundo jogando bem, uma completando a outra, tá uma equipe mesmo, isso que tá fazendo a diferença. E a nossa alegria é o peso dessa camisa também, né? A superação, a reviravolta. Eu acho que eu tô aqui desde o começo desse projeto, então eu posso falar que é assim mesmo. E a tendência é essa. Eles eram um adversário direto pra gente, jogo que vale 3 pontos, mas pra gente vale 6. Então, eu acho que a gente fez nosso trabalho direitinho e continuar trabalhando, descansar, e é isso aí. Bom, uma vitória mais que importante aí pra gente, né? A gente costuma dizer que jogos como esse, com um adversário direto ali nosso, vale 6 pontos. Então, a equipe tá de parabéns pela superação. Aquele quarto set ali foi realmente o momento que a equipe, né, parou, concentrou um pouquinho, viu que dava para buscar e conseguimos essa reação aí graças ao nosso sistema defensivo que melhorou durante o jogo. Acho que a equipe inteira está de parabéns, mostrou determinação, mostrou raça, mostrou superação. Acho que é assim que a gente tem que jogar todos os jogos, defendendo as cores do Fluminense.
Sempre quando a gente joga em casa, a torcida comparece, apoia a gente, canta o jogo inteiro, grita no ouvido do adversário também. Isso pra gente é importante, é um fator a mais, uma motivação a mais pra gente dentro de quadra, buscar o resultado, buscar situações adversas. Acho que tá todo mundo de parabéns pela festa que foi aqui na Hebraica hoje. Vitória importante pra gente aí, esses dois pontos aí, adversário duríssimo, Bauru. Dá uma retomada na nossa confiança. É importante a gente ver que tem um grupo aí, o pessoal que entrou do banco deu uma ajuda fundamental para essa vitória. E dá uma aumentada na nossa confiança. Vamos seguir em frente aí.